Fala galera, aqui é Japanoob com mais um episódio de Don't Starve. E deixa eu fazer aqui a B-Box que ontem eu tive que ir correndo, né? Pera aí, deixa eu... Onde que tava a B-Box? Acho que era aqui na comida? Não, não é na comida, é aqui. B-Box, cadê? Não, não é aqui. Onde que era a B-Box? É aqui. B-Box, é um favo e duas tábuas. Ah, o favo ficou lá embaixo, eu saí correndo, até deixei o favo lá embaixo. Vamos pegar o favo lá. E eu acho que as abelhas vermelhas vão estar... Vão estar lá, né? Tá. Não, não. Aí. Pera aí, cadê o favo? A abelha tá lá, a outra tá aqui. Cadê aquela... Cadê aquele negócio? Ah, tá ali. Só quero o favo. Vou só pegar o favo aqui rápido. Já vamos pegar esse daqui também. Nossa, tem... O que é aquilo ali em cima? Ah, eles estão brigando. Caramba, eu vi um negócio... Eu vi um negócio amarelo vindo pra cá. Olha só, mais mel ali. Só que eu não vou agora lá, senão os sapos vão começar a me seguir. Eu preciso pegar borboleta, que eu tô ficando sem flor ali em cima. Ah, deixa eu pegar esses mel aqui, senão vai acabar estragando. Beleza. O rabicó do... Rabicó não, o ferrão da abelha não tem muita utilidade, né? Ficar fazendo aqueles dardos só dá trabalho, né? Não sei, eu pelo menos não costumo usar tanto. Deixa eu pegar esse daqui também. Já vamos fazer aqui. Antes que fique a noite. Ah, ai caramba, eu tô sem madeira, tá. Vamos fazer aqui, pegar mais madeira. Ah, madeira, deixa eu pegar aqui. Árvore grande. Então vamos fazer o seguinte, eu vou fazer a B-Box, né? Pegar um pouco aqui de madeira, fazer a B-Box. E eu quero fazer também... Eu tenho que pegar... graveto, né? Pera aí, tem coisa a mais. Deixa essa guia aqui por enquanto. Eu quero pegar um pouco de graveto pra fazer uma pré-fazenda. Pré-fazenda, o que que eu tô falando? Não é pré-fazenda, é um pré-acampamento. Então eu quero deixar feito aí um acampamento... Ai caramba, um acampamento mais ou menos. Pelo menos pra a gente poder viver aqui, né? Não precisar ficar correndo atrás de recursos toda hora, ter os recursos já aqui perto, né? Então eu vou ter que ir lá pra cima, pegar um pouco de graveto, que eu não quero pegar os daqui caso precise numa emergência. Eu quero deixar alguns gravetos, gramas e aquelas berries também, né? Aí acabou certinho o machado. Então já vamos fazer aqui. Pera aí, deixa eu fazer isso daqui antes. Aí depois eu dou uma olhada em outras coisas aqui. Eu preciso de mais uma tábua. E aí dá pra eu fazer aqui a B-Box. B-Box a gente faz por aqui. Já vamos plantar aqui algumas flores. Não planta a flor. Ah, tá vermelho. Tá vermelho por quê? Caramba! Aqui... Antes dava pra plantar tão junto, agora já eles não deixam mais plantar tão junto assim. Beleza, vamos... Caramba, vai ficar de noite. Deixa eu guardar isso daqui, pegar isso daqui, né? Eu tenho que tirar todos esses cotocos, tenho que dar uma limpada pra acertar o... Pra dar uma acertada aqui. Então vamos guardar aqui a gear. Cadê a gear? Ah, tá aqui. Madeira deixa pra cá. Isso daqui eu vou ter que deixar comigo, porque senão eu esqueço. E aqui não tem nada, não. Ah, eu já tenho vagalume. Beleza, eu tenho que pegar um pouco mais de vagalume. Tá, vamos acender aqui a fogueira. Vou deixar... Isso daqui eu vou carregar mesmo. Eu vou carregar a mochila também. Ah, falaram nos comentários, eu tinha esquecido, mas falaram nos comentários que eu tinha uma picareta. Eu não tava me lembrando onde que tava a minha picareta de ouro. Então eu vou fazer o seguinte. Vamos... À noite aqui eu não quero ficar andando agora. Eu vou ir arrumando um pouco aqui o acampamento. Então, enquanto isso, eu vou aproveitar e vou ler os comentários do episódio anterior. Beleza? Então, vamos lá. O primeiro aqui é do Washington Bastos de Oliveira. Ele fala assim, Japa, é o verde que assado recupera sanidade. O azul não recupera muito, não. E é melhor comer cru para recuperar vida. O vermelho só mesmo para panela com parte de receita. Like mais favorito. Valeu aí pelo like favorito. E sim, né, o azul eu usava bastante cru, né, até melhor pro Maxwell, né, que é cru, que recupera praticamente tudo, né, a vida,
a fome e a sanidade perde um pouquinho. Mas para os outros personagens é melhor comer assado que, em vez de você perder sanidade, você recupera, acho que, se eu não me engano, 15. O verde eu uso mais para ficar insano, principalmente com os outros personagens, né? Com o Max é mais fácil. E o vermelho eu praticamente não uso, né? Porque só tem a perder. Mas nem na receita eu costumo usar. Mas é uma boa dica aí, para usar em receita. Próxima aqui é do BioShock Ghosts. Japa, vai uma dica aí. Tem um mod chamado Haunted House, que é uma casa cheia de monstros. O único bom dela é que você pode dormir nela. E quando acordar, você ganha um chapéu de bruxa que te deixa mais rápido. Observação, ela não gasta sozinha, só quando você apanha de um monstro. Like. Valeu aí pelo like. Eu cheguei a dar uma olhada nesse mod, né? Ele saiu junto com o pacotão ali de mods do dia do Halloween, né? Na época do Halloween. Mas eu não cheguei a jogar, eu dei só uma olhada. Achei bem interessante, gostei bastante da arte, né? O desenho ficou bem parecido assim com o jogo mesmo. Mas ainda não joguei. Quem sabe aí eu dou uma jogadinha para dar uma testada. Valeu? Próxima aqui é do Guilherme 3D100. Agora um bom método para pegar as abelhas amarelas e ir para é ir pegar uma tocha e incendiar. Vão sair umas 6 abelhas amarelas, daí é só pegá-las. Você vai tomar dano, mas é pouco. Fiz isso e deu certo. Então, é uma boa dica aí para quem tá precisando de abelha amarela, né? Só que, se eu não me engano, se você tacar fogo na colmeia, o favo não sai, né? O favo vira cinza, né? E o principal também seria o favo para fazer a B-Box, né? Mas, se eu não me engano, se você queimar, o favo também queima. Mas para quem tá precisando das abelhas amarelas, é uma boa. Valeu. O próximo aqui é do Marcelo Banhara. Já acho que você tinha uma picareta de ouro guardada, like. Sim, eu lembro que eu tinha, mas eu não sabia onde que tava, não tava lembrando onde que tava. Por isso que eu costumo deixar guardado, né, no chão. Aí pelo menos eu não esqueço onde que ele tá. Mas valeu aí por ter lembrado. Próximo aqui é do Chequin Gamer. Japa, como consigo gear fácil? Já cavei túmulos e nunca sai. Like. Valeu aí pelo like. E o jeito mais fácil seria matar o cavalo, né? Que o cavalo é mais simples de se matar. O túmulo seria um jeito mais seguro, né? Que pelo menos a chance de sair no túmulo é a mesma chance de sair o Nightmare Fuel. Se eu não me engano, os dois, Nightmare Fuel e Gear, têm o mesmo drop rate. Mas eu aconselho pegar do cavalo que. Ai, caramba, que. Ai, eles estão. Tá. Sai, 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 sai. Eu não tinha visto que eles estavam desse jeito. Eles estavam de frente. Ai, caramba, que susto. Tá, vou. Eu vou voltar. Eu ia pegar cocô aqui pra fazer. Pra deixar feito umas fazendas. Acho que eu vou dar uma andada aqui pra procurar cocô. Não sei se tinha mais bífalo. Eu sei que eu matei um monte, acho que eu matei uns 3 ou 4. Eu vou dar uma andada aqui em cima, ver se tem bífalo. Não me lembro se aqui tinha. Então vamos aí continuar a ler os comentários. O próximo aqui é do Junior Killer. Japa, para matar os passarinhos mais facilmente é só atacar de frente. Exemplo, só ir na frente do bico do passarinho e atacar. Funciona 90% das vezes. Like mais favorito. Valeu aí pelo like favorito. E eu vou testar, eu vou tentar fazer isso daí. Eu acabo me esquecendo, né? Mas vamos tentar aí quando eu achar o passarinho preto aí, né? O corvo, né? Acho que é um corvo aquilo lá. A gente tenta ficar na frente dele e matar. Espero que eu não esqueça. Mas valeu aí pela dica. Próxima aqui é do The Link 7. Japa, você acha que eles estão demorando para postar o um novo update por causa de algum novo personagem? Então, eu não sei como é que tá agora, né? Mas como eu falei já nos outros vídeos que antigamente assim também não, né? Um pouco um tempo atrás aí estavam falando que a última update normal que eles estavam fazendo frequentemente seria essa do Maxwell, né? Esqueci o nome dessa update agora, esqueci mesmo. Era essa última update que teve, né? E depois disso, tava tendo rumores que ia ter DLC. E se fosse ter algum update, ia ser bem mais esporádico. Acho que essa é a palavra. Talvez eu esteja errando na palavra. Mas seria mais aquelas atualizações mais longes, né? Mas sem um tempo assim definido, de mês em mês, como estava tendo, ia ser mais longo.
Então, agora quanto aos personagens, eu não sei se eles vão colocar em DLC ou nas próximas atualizações que eles estão pensando em fazer mais pra frente. Beleza? Caramba, será que não tinha mais Bífalo aqui? Eu já nem me lembro mais se tinha ou não. Mas não pode ser, será que era só aquilo de bífalo que tinha nesse bioma? Ah, falaram pra eu tentar pegar esse daqui de frente, né? Vamos tentar aqui? Vai. Nossa, quanto coelho! Tá, será que bífalo tem pra cá? Eu tinha que pegar cocô. Aqueles dois bífalos ali não vai ajudar muito em quantidade de cocô. Tá, vamos dar uma olhada pra. Não, pera aí. Ah, não, aqui embaixo já não tem nada. Então aqui é assim mesmo. Vamos dar uma olhada pra cá, que aqui ainda tem bioma. Bioma de savana. Vamos aproveitar, vamos dar uma olhada. Vou pegar esse cotoco aqui que tá fácil. E vamos lá, aqui mais um cotoco. Nossa, eu deveria ter feito um monte de armadilha quando eu tava vindo pra cá. Agora já era tarde. Se eu tivesse feito as armadilhas quando eu tava vindo pra cá, na volta provavelmente dava pra pegar os coelhos. Mas também eu tô sem muito espaço. Nossa, aqui tem bastante toca de coelho. Só que o problema é bífalo. Cadê bífalo agora? Eu preciso pegar no mínimo 6 cocô pra fazer uma fazendinha precisa de 6, né? Não tem estradinha aqui pra ir seguindo. É, parece que aqui não tá, não vai ter nada. Pelo menos o bioma aqui de savana tá grande, mas bífalo que é bom não tá aparecendo. Não tem estrada mesmo? Não, não tem. Caramba, só falta ter só aqueles dois bífalos nesse biomão aqui. Na verdade tinha acho que uns 6 bífalos, né? Eu acabei matando muito só pra conseguir o chifre. Vai, cadê mais bífalo aqui? Nossa, não tem nenhum mesmo. E não tem nem aranha também aqui. Normalmente tem uns ninhos de aranha espalhado, né? Em bioma de savana. Mas aqui nem isso tem. Nossa, esse daqui dava pra ter matado. Cadê? Cadê? Acho que não tem nada. Nossa, eu vim até aqui à toa. Vambora já daqui mesmo. O jeito é. Não, não vai ter jeito de fazer fazenda só com aqueles dois bífalos, não. Vai demorar muito sair cocô deles. Eu podia ter ido atrás do Calafante, que ele também solta cocô, né? Ah, não, já sei o que eu vou fazer. Não, não tem porco. Nossa, nem porco, acho que eu achei. Eu acho que eu não tinha achado nenhum porco. Senão dava pra pegar com porco. Tá, vamos descer pra cá mesmo. A gente vai ter que passar a noite aqui na savana. Como é que podia dar pra cavocar isso daqui e levar, né, pra algum outro lugar? Não faz aqui, animal! Aqui! Caramba, pensei que você não ia conseguir fazer. Pegar, aproveitar e levar um monte de grama, já que estamos aqui à noite. Pega isso daqui. Temos que comer. Isso daqui não serve pra nada por enquanto, eu não vou fazer pólvora agora. Então a gente tem a grama aqui, eu vou aproveitar e já arrumar um pouco. Grama aqui, vamos comer isso daqui. Peguei um cocô só. A pedra, a gente pode guardar lá também. Ah, pega isso daqui. E vamos fazer o seguinte, não vamos ficar aqui não. Senão vai demorar, eu já comi o que tinha que comer, já. Esse coelho depois eu vou guardar. Ah, já acabou a noite é curta. Senão eu já ia embora aqui. Ah, não preciso disso agora. Vamos ter que tentar encontrar porco por aqui, porque eu não me lembro onde tinha porco. Eu não me lembro de ter achado casa de porco. Tá, acho que não vai ter porco então. Ah, não, tem porco sim aqui, ó. Tinha achado uma vila, eu vou pegar cocô aqui, ó. Pra fazer as fazendas. Tô no caminho aqui, eu já vou pegar. Ah, já acabou aqui minha pá, não vou fazer mais. Se a gente achar pedra pelo caminho aqui, a gente já pega as pedras. Eu acho que pedra que tá na savana, acho que não tem com ouro, né? É tudo essas pedras normal, né? Não tem pedra com ouro, é só em bioma rochoso, né? Não, não é pra pegar isso, pega isso daqui. Vamos lá. Pelo menos pedra a gente vai ter bastante. Ah, não quero mais pedra, chega. Vai demorar muito ficar pegando pedra. Eu tinha que pegar os coelhos, podia ter deixado. Não, aqui é longe. Ah, mas tem bastante. Não, eu vou fazer mais pra baixo aqui, acho que tinha. Vamos lá pra baixo. Ah, aqui com o elefante. Bífalo. Ah, esse é aqueles bífalo. É, acho que é. Não, esse é outro. Aqueles bífalos acho que tá mais aqui embaixo. Cadê o cocô de você? Ah, cocô aqui, ó. Ah, aqui tem bastante, pera aí. Não vai dar pra pegar, eu tenho que fazer o chapéu. Vou fazer o chapéu e depois eu volto aqui. Ah, você tá indo embora? Deixa eu pegar esse daqui já. Caramba, vocês fazem pouco cocô aqui. Um, dois, três, quatro. E aqui embaixo acho que tinha um grupinho de dois, né? Pelo menos que eu me lembre, tinha um grupinho de dois aqui. Ou não. Talvez sejam eles ali. Mas eu tô. Ah, não, tá aqui. Ah, matou o coelho aqui, ó. Vou pegar mais um cocô. Tem mais cocô por aqui? Então precisa de quanto? Nossa, eu preciso de mais três pra fazer uma fazenda. Eu já vou deixar feito aqui. Pega aqui. Ah, já sei o que eu vou fazer. Não, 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 não. Quero que você corre pra. Não, quero que você corre pra. Isso. Agora corre pra lá. Vai. Não. Caramba, nem isso eu consigo fazer direito. Não, bífalo, mata, mata. Aí não vai conseguir matar. Nossa, eles vão ficar correndo até lá em cima. Tá, vamos deixar isso daqui aqui. Não, aqui, aqui. Beleza. Ah, já tá salvando também. Vamos fazer o seguinte, então. Eu vou precisar pegar cocô. Então eu vou ter que pegar um pouco de, acho que pétala, né? E levar pros porcos para eu conseguir. Aí talvez se isso daqui já tiver um nível 3, dá para eu pegar o
o ovo e trazer mais aqui para cima. Beleza, então acho que é isso daqui que eu vou fazer. Então é o seguinte, acho que eu vou encerrando por aqui. Pelo menos deu para fazer a beatbox e pegar um pouco de. Fazer a. Como é que se diz? Vai dar pra gente fazer a plantação? Deixa eu ver se eu consigo. Ah, eu vou chegar até a minha base. Base não. Ah, aqui ó, coelho. Sai daí. Vou pegar esse coelho aqui. Não. Vai. Aí. Vamos voltar lá. Nossa, eu tinha. Ah, não, esse daqui eu tinha tirado. E vamos voltar aqui. Eu preciso pegar mais madeira. Eu tô ficando sem madeira. E daqui a pouco já tá ficando. Ah, aqui tem mais um coelho. Deixa eu pegar esse coelho aqui também. Fazer um baúzinho aqui. Cadê? Já estamos perto. Porque a gente vai ter que ir lá para baixo. Deixa eu já ir pegando essas pétalas aqui. Que eu acabei esquecendo de pegar essas pétalas de flor. Porque eu não quero gastar berry. Com berry também dá certo, né? Mas com pétala é melhor. Cadê? Ah, já tô aqui. Tá certo. E eu tenho a pedra aqui, então não tem problema. Tá, beleza, então. Então a gente vai ficando por aqui. Ah, já deixa eu comer isso daqui também, que eu já tô ficando com fome. E até perdi vida. Aí recuperou tudo praticamente. Então é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Boa diversão para vocês e falou!